the make you get up, you mung it down with the sickness. You mung get up, you mung it down with the sickness. You want to get down with the sickness. Madness is the gift that has been given to me. Cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I come out. You give it to me. Would it be wrong? Would it be right? I would do my life tonight. Shit's on dynamite. You can let off. Ó o pipa de luto. Aí, aí, ó, aí, aí, ó. Aí, Pedro, aí, ó. Ó pra cá, Rafa, eu. Ó um luto aqui, na mão. Opa, é muito pipa, mano. Tanto pipa aqui que... Ó na mão. Laranja, laranja. Que loucura. Não, olha o cabo funcionado do grandão, ó. O pipa murchou. Oh, dá pra ver, dá pra entender o que tá acontecendo, não. Muito pipa, mano. Cortou um, corta outro. O laria é lotadão. Eu logo descolei uma sombra aqui, ó, que eu não sou besta. Olha o tanto de pipa aí, ó. E a minha sombra. Aqui não tem muita árvore não, aqui é, essa árvore aqui é privilégio. Ainda dá pra pegar os relo, ó. Os pipa lá, ó. A visão. Mas tá aqui no Larião, o cenário. Cheguei tarde hoje. E logo na sombra. Esse de luto, não sei se tá junto. Ele vai querer pegar alguém. Ele não tá vendo. Ele quer pegar o laranja, ó. Nossa. Ah, porra! Olha que o barulho. Cortou a rabiola, cortou a folha do pipa e o pipa. Rapaz, olha como ficou o barulho. O barulho tá na linha ainda. Tá na linha, ó. Agora cortou. Agora afrouxou a linha. O barulho é o isolado que fez isso aqui, ó. Nem dá pra ver ele. Isso aqui laminada? Estourou. O cara vai parar isso? Vai parar pela linha lá aí, né? Ah, não. Não fez isso. Tá na rabiola dele, ó. Separou o outro. Aê, ah, perdeu. Aí, Pedro. Aí, Pedro. Aqui, aqui. Aí na sua cabeça, eu. Sozinho. Ah, o cara parou. O cara parou dois e tem outro tacando, ó. O cara tá com dois. O pipa tá atacando nele, ó. E o preto suspendendo. O cara tá com dois, ó. Os caras querem tomar. Aí sim, ó, o azul tacando. Já, mano? Já? Agora o pretinho tá dali. Aí você tá do lado do cara. Aí ele dá de migué. Quando você vê, ele só. Eita, agora já era, hein? Sem chance, pegou sem força. Aí, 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 ó. Aí, Pedro, aqui, Pedro, aqui, cortou, ó. Cortou. Que loucura, hein? Abriu? Não pode reclamar de laça. Olha o branco, olha o branco. Olha o branco arrastando a mão. Pegou. Cortou. Nossa. Pegou aqui, ó. Essa porra. O branquinho aqui cortou. Ah, o Tezinho. Vou deixar ele engatar. Tá na linha de alguém, ó. Já era. Vai subir. Aqui tá na linha. Foi. Cortou. Nossa, outro aqui. Tá de costura. Olha o laranja descendo no kamikaze. Só ajeitando. Os caras estão num relão, hein? Ah. A violinha. Mas tem linha ainda? Cortou.
Cortaram a radola dele, velho. Puta que pariu. Não, tem um pedaço, pelo menos. Agora ficou loucura isso aqui, ó. Não, que eu vou pôr uma capucheta, cara. Os caras cortam logo no toco, né, mano? Olha, aquele espetinho atrapalha, ó. Você põe aqui, ó. Você se... Dá, então tá bom. E tá o cara pegando tô rabiola. Tô esperando a meia-dia. Isso, saiu meu. Saiu. Eita, o cara virou o alvo procurado do Laria. O que você faz? Eu vou colocar ele aqui. Nossa, agora que dá briga. O cara parou. Ó, falei, ó. Nossa. Ele vai dar no meio do pipo, ó. Ixi, Maria. Aí, ó, isso aqui que é o perigo, igual eu tava, ó. Rodando. Foi dois. Branco, branco, ó. Ajeitando. Nossa. Nossa. Cortaram ele, ó. Bateu no muro. Olha o filho do Raul, então. Como é a equipe que tá lá, ó? Pode quebrar, que tá aí, mano. Vamos ver se dá pra me ver. Não dá, não. Os... Tá muito longe, não dá pra me ler. Laminado tá bonito, hein? Mano, não sei quem tá refletindo. Não sei quem veio na minha linha. Não sei de onde veio. Minha verde é da minha. É pipa, hein? O cara vai estar com um na linha e quer parar o outro. Beleza. Aí sim, hein? Ih, escapou, foi tudo. Eita, com a retirada do preto. Vai pegar quem? Eita, rasgando a folha do pipa. Cortou a rabiola. Cortou pipa, cortou folha, cortou tudo. Olha o tanto que veio. Tá na linha, Luiz. Nossa, ó quem tá aqui, ó. Tá cortando cabelo hoje não, ele tá na xepa não, tá aí, ó. No... Muito pipa, mano. Ele pegou outro, ó. Tá cortando cabelo hoje não, hein. Deixou de cortar cabelo pra estar tá na xepa. Vamos ver se ele afara, ó. Tá na xepa. Ê, cachorro! Caramba, ele é ruim de xepa, hein? Vem logo, Bruno! Tá aqui, ó. Só sendo assim aqui, ó. Parou pela rabiola. Escapou. Aí ficou fácil. Pra onde você olhar tem pipa, mano. O cara vai querer parar, ó. Pode, fica suave, pai. Que eu consigo controlar meu pipa suave. Pode ficar aí, pai. Tá parando. O cara quer parar de qualquer jeito, ó. Aquele lá que você pegou lotado, hein, mano? Se tivesse com aquele cerol até agora, hein, Luiz? Ô, os pipa voando ali, Luiz. Pega lá, ó. Cortou a linha. Calma aí, pai. Tom só. Aí, gordão, o T pegando o seu aí? Aí sim, conseguiu parar, ó. Preto não parou, não. Quer pegar o azul. Parou, não. Nossa. Tá na linha ainda, hein? O azul não foi, não. Foi. Caramba, que passadão, hein? Não, falei, ó. Tá na linha. O cara cortou no toco. Não, Luiz. Ô, pipa verde. E tinha um que... A linha tinha caído na sua frente, gordão. Aí foi prendendo na árvore. O cara quer tentar terminar o serviço.
O cara parou tudo. Tem um balão ali, ó. Balão no meio dos pipa. Tá longe, hein? Tá longe o balão. Esse tá bonito, ó. Ih, o cara pegou a violininha, ó. Tchau. Ô, meu, Luiz! Cortou. O relo acontece muito, muito, muito rápido. Piscou, deu relo. E já escapou. Bonitão, ó. A viola aberta. Nossa senhora! Que se fez, ó? Abriu. Olha o outro jogando. Nossa, cortou. Bonitão, de escama. O cara tá parando. Eita, pilga. Cortou. Foi, se foi bem em cima. Cortou aqui, ó, o luto. Ó, esse aqui tá. Vai levantar, ó. Ele vai querer levantar o laranja. Vamos ver se dá pra pegar. Vai dar ela aqui, ó. O laranja com esse pretinho aqui, ó. Agora, agora. Cortou. Tá lotado. Pegou lotado. Muito pipa, muita guerra. Pipa batendo. Vai pegar, ó. Cortou. Cortou. Cortou aqui, ó. Como tá o céu? Muito pipa. Ó o branco aí, ó. O branco é de trás, ó. Vamos ver o que, que vai dar aqui. Os pipos tá bem em cima. O vento tá parando de novo. Vai sair uns relo curto. Olha lá, ele vai picotar. Nossa, olha. Tá na linha, ó. Ó a guerra, ó. Parou. Vai abrir, ó. Muito pipa, mano. Vou trazer suave aí, gordão. Luciano parou bonito ali, ó. Olha o preto vindo você, gordão. Muito, muito, muito pipa, ó. Eita. Mano, como ficou o céu aqui, ó, do olaria, ó. Muito, muito, muito pipa. Ô, me tomei, mano. Esse aqui, ó, descama. Tô louco. Aí, o gordão trouxe um brinde, filho. Já vem. Ó, o branco carretilhando. Eita, pegou a violininha, ó. Vai, gordão, puxa rápido, gordão. Nossa, o sol tá bem na frente, mano. Ó o preto regaçando. Cortou. Carretilhada brava. Só linha caindo. Ó H. Esse aqui, bonito, hein? Rabiola malhada. Escama também, ó. Tô louco. Opa, relo. Olha o tanto. Bateu. Voou. O cara quer mais relo. Amarra minha rabiola.
Vai pegar o azul. Olha, carretilhando laranja. Vai pegar não. Eita, vai dar o relo, hein? O escama quer relo. Ó, atraiu, o outro vai tacar nele, ó. Eita. Enroscou, já era. Sorte, hein? O cara vai jogar. Vai arrastar um monte aqui, ó. Se ele conseguir virar, ó. Tchau. Tchau. Foi embora. Tava torcendo pra ele cortar, mas ele levou. O cara já parou. O outro já tomou dele. Ó a cena. Muito pipa. O cara parou. Vai mandar um solarzão. Fecha a boca, fecha a boca. Fecha a boca que tá perdendo. É. Tá enchendo. Aos poucos vai. Fechou. Fecha mais um, fecha mais um. Caramba. Olha, já deu? Já fechava o vídeo, já fizemos muita, muita, muita coisa aí, ó. Pô, só vai encher ele. Não encheu. Pegou aqui, olha. Olha, sobe, sobe, sobe lá pra cima, pra poder jogar ele pra cima. Quebra-lão, quebra-lão. É. Levanta, vai, sobe. Puxa, puxa, vai, puxa ele pro celular, puxa ele pro celular, sobe o morro. Você vai dar o tranco, ele vai subir assim, ó. Sobe no morro e joga ele pra cima. Vai, papai, vai, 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 vai. O bagulho não assiste não com o foguete, se liga, ó. Ah, pô. Ó. Tá, pô. Que merda, hein? Marei na mãe do Luiz. Quero ver que é o doido que vai botar a mão nisso daí. O cara vai querer cair do lado. Vai querer dar tiro nesse bagulho aí, cara.